André, Anderson, todo mundo tem trabalhado bastante para que isso continue, né? Até sempre, né? Até a Parusia, né? Até os Catom. Como é que está sobre ele? Depois você pesquisa. Eu preparei umas coisas novas aqui, então eu vou ousar ensaiar ao vivo. Tudo bem? Está combinado assim? Boa. Porque acho que esse essa é uma plateia tão, tão privilegiada. Né? Quer dizer, eu estou privilegiado de ter essa plateia tão, tão preciosa, né? Tão única, que eu quero testar algumas coisas hoje à noite. Vou começar com uma canção de 2001, que eu não canto um tempão. Perdeu a viagem e perdeu o dia.
finge dor, finge tão intensamente que chega a fingir que é dor. A dor que deveras sente. Que deveras sente, ou de veras sente, né?